Padre Ildefonso Xavier Halotona e Cemitério Maloa. Molo kalot maktoban Padre Ildefonso Xavier ia sexta semana ne celebra o luk misa requiem ia paróquia Imaculada da Conceição, Catedral dili. Nune lihusi celebração misa Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, hatete durante ne matibian contribui makas ona ba uma creda ia Timor-Leste, nune mos ia Railior. Que lá com a Maria Ida e a Sirene Let, mas bem representante família agradece a parte roto, nebe durante ne, tão matam ba matibiam Padre Ildefonso Xavier, tohakoto is e Hospital Nacional. Padre Ildefonso Morris e Dugo Hali Ainaro e a Lawrence Sanulo Resin Hito Fulan Maio tinen reunida a Tusia Hitunulo Resin Rua, Husi Aman Adelino dos Reis no Inan Adelina Xavier. Matibian Hahuni Estudo Husi Primeira Classe e a Escola Missão Católica Ainaro, mai be Terceira no Quarta Classe, muda faliba Colégio Saibada no Lacleur, Matibian muda faliba Pré-Seminário São Francisco Xavier, e radare no seminário menor Nossa Senhora do Rosário de Fátima, onde conclui o estudo e o sétimo ano. E em setembro, tinha reunida a Tucia Ritunulo Recintolo, ba Portugal, onde frequenta estudo, tinha ida e a filosofia, no tinan hat e a teologia, e a seminário conciliar São Pedro no São Paulo e a Braga. E a Loron Rua, fulan fevereiro, tinha reunida a Tucia Ritunulo Recintolo, Padre Ildefonso Simorito, admissão ba diaconado no presbiterado e a sé Catedral Braga. E o fulan março tinha reunida a Tucia Ritunulo Resinualo, sim ordenação diaconado e a seminário conciliar Braga, Husi Dom Manuel Ferreira Cabral, bispo auxiliar Braganian. E o fulan julho tinha reunida a Tucia Ritunulo Resinualo, sim ordenação sacerdotal e a seminário conciliar Braga, Husi Dom Eurico Dias Nogueira, arcebispo primaz Braganian. Foi em cima ordenação sacerdotal, Amo Ildefonso Retanquedes nomeação, Rodi Baizuda e a paróquia Maximinos e a Braga. E a tina reunida a Tucia Walunulo Resinida, Amo Ildefonso matricula e a Universidade Católica, Faculdade de Filosofia e a Braga, Rodi Halonia curso Filosofia no Música e a Conservatório Regional, Caloste Gulbenkian e a Braga. E a Loron Ronulo Resin Rua, Fulano Augusto, tina reunida a Tucia Cianulo Resin Lima, Hahu frequente ninia segundo curso nacional ba música litúrgica e a Centro Nacional Pastoral Liturgia Nian e a Fátima. E a tina rihun rua Lima retam pedido husiamu bispo Mactoban Dom Basílio do Nascimento ba Ministério da Educação Portuguesa Nian, Rode Maihela e a Seminário Maior São Pedro no São Paulo Fatumeta Dili, atu haknar an hanesan professor ba língua portuguesa no música ba Seminário Sira e a Timor. No e a tempo Sira e Kusne, Niamos Hanori ni Universidade Católica KUCT no Instituto Superior de Filosofia e de Teologia Dom Jaime Garcia Goulart Tony Iscoto Mactoban Padre Ildefonso Xavier nudar compositor música litúrgica nebe famoso e Timor-Leste nebe fahe una experiencia barok ba foi Católica Sira equipa cobertura GMN.